Todos bem-vindos à nossa sessão plenária ordinária. Queremos saudar nosso prefeito, Dr. José Eder Farré, que se encontra aqui, seus secretários de município, senhores e senhoras. Dizemos todos bem-vindos. Para dar início à sessão, solicito a vereadora Marta Zanella, nossa primeira secretária, para que possa fazer verificação de quórum. Verificação de quórum, senhor presidente. Vereadora Edmar Posbon, em plenário. Vereadora Anitta Costa Beber. Vereador César Guen, em plenário. Vereador Daniel Diniz. Vereadora doutora Deire Silva. Vereador Isaías Romero, em plenário. Vereador pastor João Chaves, em plenário. Vereador João Caos. Vereador Jorge Trindade, em plenário. Vereador Luciano Guerra, em plenário. Vereador Luiz Carlos Forte, em plenário. Vereador Manuel Badic. Vereador Marcelo Bisonho, em plenário. Vereadora Marta Zanella, em plenário. Vereador doutor Ovidio Maier, em plenário. Vereador Paulo Aito Denardim, vereadora Sandra Rebelato, em plenário, vereador Sérgio Siquim, vereador Dr. Tavores Fernandes, em plenário, vereador Coronel Vargas, em plenário, vereador Werner Hempel, vereador João Caos, em plenário. Temos quórum, senhor presidente. Havendo quórum, nós vamos pedir para que a nossa secretária, a vereadora Marta Zanella, possa fazer a leitura da carta de renúncia do prefeito César Augusto Schirr. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Santa Maria, vereador Luiz Carlos Ávila da Silva. Ilustríssimos senhores vereadores, estimados santamarienses, de início quero externar minha gratidão a esta Casa Legislativa que, durante o período em que estive à frente do Executivo Municipal, muito contribuiu e vem contribuindo com nossa gestão através da aprovação de leis importantes para a população ou ainda pelos bom debate político que contribui para o amadurecimento da nossa democracia. Nestes 7 anos e 8 meses em que tive a honra de ocupar o cargo de prefeito, com muita fé em Deus, dediquei-me com entusiasmo e coragem às causas do município. Fui incansável na busca de recursos financeiros junto ao governo federal e estadual para convertê-los em obras e serviços para a melhoria da vida do povo santamariense. É certo que no serviço público nem tudo acontece no ritmo que desejamos. Temos que cumprir rigorosamente as leis e normas de controle que são impostas ao gestor público. Muitas vezes tais regras acabam por frustrar nossas expectativas, pois deixam os processos mais lentos. Somem-se a isso a grave crise pela qual passamos, que acarretou na redução drástica dos repasses de recursos financeiros para o nosso município, mas com muito trabalho e austeridade deixo o cargo de prefeito, com as contas equilibradas, com o pagamento de fornecedores e os salários dos servidores rigorosamente em dia, apesar da grave crise econômica e financeira que assola o país e também os municípios. Como é de conhecimento de todos, por mais de uma vez fui convidado pelo governo estadual do Estado, do governador do Estado, para assumir um cargo em uma secretaria estadual, em uma secretaria do Estado. E por mais de uma vez, agradeci ao convite. Contudo, após longa reflexão, entendi que chegara a hora de aceitar o convite e de devolver ao meu Estado o muito que o mesmo me proporcionou ao longo dos meus 44 anos de vida pública. Sei que este é o momento, pois o Estado, assim como o país, passa por uma grande crise de insegurança e chegou a hora de unirmos forças para o bem da nossa sociedade. Estou consciente da dimensão do desafio. Confesso, ilustres vereadores, que não foi uma decisão fácil de tomar. Porém, após reflexão amadurecida, com muita humildade e lucidez, comunico de forma irretratável e irrevogável a minha renúncia ao cargo de prefeito do município de Santa Maria. Ao protocolar esta carta de renúncia, nos termos do artigo 67, inciso 1 da Lei Orgânica do município, estou convicto de que o vice-prefeito, Dr. José Aidar Farré, juntamente com os secretários municipais e a equipe de servidores, contando com o imprescindível apoio da Câmara Municipal,
dará continuidade aos trabalhos em andamento, executará todos os projetos importantes para nosso município e implementará as ações necessárias para a melhoria da qualidade de vida de nossos munícipes. Nessa ocasião, quero externar meus sinceros agradecimentos ao vice-prefeito, aos secretários do município, à equipe de assessores, servidores que me ajudaram a governar e que dedicam seu tempo e seus esforços, sempre pensando no bem-estar da nossa comunidade, na certeza que a Prefeitura Municipal estará nos próximos meses dirigida por homem qualificado, leal, experiente, capaz e com longa folha de serviços prestados à Santa Maria. Por fim, agradeço a Deus pela honrosa satisfação de permanecer à frente da administração municipal por mais de sete anos e oito meses, procurando incessantemente retribuir a confiança da população, a quem serei sempre grato pelas demonstrações de carinho e respeito que tiveram pela minha pessoa. Diante do anteriormente exposto, venho apresentar minha renúncia ao cargo de prefeito municipal a contar do dia 8 de setembro de 2016, esperando que sejam adotadas as providências cabíveis nos termos do que determina o artigo 6 do Decreto-Lei número 201, de 27 de fevereiro de 1967, renovando meus votos de elevado apreço e reiterando os meus sinceros agradecimentos. Santa Maria, 6 de setembro de 2016, César Augusto Schirmer. Tendo nossa secretária lido a carta de renúncia do prefeito César Schirmer, nós convidamos o prefeito, Dr. José Eder Farré, para que possa, no nosso regimento interno, a lei orgânica, o artigo 58, possa ler o termo da promessa de posse. Prometo desempenhar o mandato popular que me foi conferido para a afirmação dos valores supremos da liberdade e da vida e para a construção de uma sociedade democrática, justa e igualitária, cumprindo e fazendo cumprir a lei orgânica, as leis da União, do Estado e do município, exercendo meu mandato sob inspiração do patriotismo, da lealdade, da honra e do bem comum. Sendo assim, eu quero prometer a esta casa. Muito obrigado. Logo após a leitura do juramento, nós, em nome do Poder Legislativo, o Poder do Todo, nós declaramos o Dr. José Eder Farré empossado como prefeito de Santa Maria. Aos 8 dias do mês de setembro do ano de 2016, às 9 horas da manhã, compareceu à Câmara Municipal de Vereador, localizada na rua Vale Machado, 1415, o vice-prefeito eleito José Eder Farré, para em sessão, presidida pelo presidente Luiz Carlos Ávila da Silva, vereador Forte, e demais vereadores, nos termos da lei orgânica do regimento interno desta Câmara, a ser empossado no cargo de prefeito municipal em virtude da renúncia apresentada à Câmara pelo titular do cargo, senhor César Augusto Schirmer, em 6 de setembro, no gabinete da presidência, contar a partir do dia 8 de setembro, apresentada a declaração de bens, bem como o diploma exercido pela Justiça Eleitoral, foi prestado o compromisso previsto no artigo 58 da Lei Orgânica do Município, o senhor presidente declarou empossado para constar e foi lavrado o presente termo de posse, foi assinado pelo Dr. José Eder Farré, Santa Maria, 8 de setembro de 2016, Dr. José Eder Farré, empossado prefeito da cidade. Agora, Dr. José Eder Farré, nós concedemos a tribuna para que o senhor possa fazer o uso.
excelentíssimo senhor vereador Luiz Carlos Ávila da Silva, digníssimo presidente da Câmara Municipal de Vereadores, excelentíssimas senhoras vereadoras, excelentíssimos senhores vereadores, colegas secretários, assessores, funcionários dessa casa, imprensa, senhores e senhoras. Neste momento, eu quero agradecer a Deus que me dá força e saúde para assumir mais uma vez esse mandato de prefeito de Santa Maria. Nesses 4 meses, quero aqui relembrar, mais do que nunca, que foi no Poder Legislativo que iniciei minha vida política em 1968, quando fui eleito vereador, função essa que nunca esqueço. Aliás, é o vereador que representa todas as camadas de Santa Maria. É no Legislativo que é a casa que o povo recorre. É aqui que aprendemos, mais do que nunca, a escola da vida política. Por isso, eu quero agradecer a Deus que ter me dado saúde. Quero agradecer ao prefeito Schirmer pela lealdade que sempre teve para comigo. Quero desejar a ele sucessos na nova jornada. E tenho certeza que lá estará bem e Santa Maria estará excelentemente representado tão bem por ele. Quero aqui dizer a esta casa que as funções de vereador e de executivo me faz lembrar que terei mais do que nunca sempre a vontade de, mesmo reconhecendo a independência dos poderes, lutar pela harmonia dos poderes. Aliás, nada podemos fazer. Quero agradecer a esta casa por tudo aquilo que, nesses 7 anos e 8 meses, demonstrou o bem comum acima dos interesses pessoais para com a administração de Santa Maria. Quero dizer que quero governar sem ódio, quero governar unido a este povo, a esta cidade. Desejar a todos vocês, agradecer também aos nossos secretários do município, aos assessores, aos funcionários, por tudo aquilo que fazem por essa cidade. Por isso, meu caro presidente, estou emocionado e, mais do que nunca, convicto que, nesses 4 meses, quero governar como se estivesse iniciando um mandato. Apesar da idade de 74 anos, me sinto feliz, me sinto coerente e consciente por todos os desafios que ora encontro. Por isso, muito obrigado pela presença, pela confiança, pela coerência e pela presença. Muito obrigado. Senhoras e senhores, nossos queridos colegas vereadores, em nome do Poder Legislativo, Dr. José Hidalgo Farré, nós queremos garantir para o senhor, em nome de todo nosso colega, o que for preciso para o desempenho, desenvolvimento da nossa cidade, o senhor pode contar com essa casa. Isso eu posso afirmar em nome de todos os colegas, pelo comprometimento que nós temos com Santa Maria, que é maior do que qualquer interesse político partidário nosso. Cidade é a cidade que Deus nos colocou para morar, para viver, para criar nossos filhos, para nós desenvolver nossos talentos, nossos ofícios públicos. E, então, o senhor pode ter a certeza, doutor Hidalgo Farré, que essa Câmara sempre terá à disposição de Vossa Excelência, como sempre teve. Nós sempre fomos muito parceiros do prefeito César Schirmer. Eu acredito que nos últimos tempos ele foi muito abençoado. Sua primeira gestão, ele tinha 11 vereadores aqui da situação e 3 de oposição, que sempre foram parceiros. No segundo mandato, teve 13 vereadores de situação e os demais de oposição, e todos nós trabalhamos em sintonia. Tanto é que vários projetos chegaram aqui a toque de caixa, em última hora, e nós fizemos um esforço para aprovar em benefício da cidade. O senhor pode ter certeza que vamos continuar com a independência e a harmonia dos poderes em benefício do nosso santamarense. Quero também dizer, doutor Farré, que as Olimpíadas nos ensinou muitas coisas. E nós testemunhamos que, às vezes, 1 segundo para um atleta era tudo a sua vida. Então, quer dizer que em 4 meses é uma eternidade, dá para nós fazer muita coisa.
É só nós termos boa vontade, não tenho dúvida nenhuma que o senhor e a sua equipe de governo têm, e acredito que vão fazer de tudo para que a cidade possa desenvolver. E eu vou fazer um pedido especial para o senhor, eu já fiz lá em cima, para cuidar bem da nossa iluminação pública. Nossa cidade hoje está... isso é urgente. E o senhor já se comprometeu conosco que vai dar prioridade para isso. E nós vamos, logo após o senhor se organizar com a sua equipe de governo, nós iremos fazer uma visita para também apontar algumas prioridades que essa Câmara tem demandado para a cidade e, infelizmente, não foi possível acontecer. E acredito que em 4 meses vai fazer muita coisa. Né? A gente pede a Deus para que possa lhe abençoar, possa estar com o senhor, iluminando com o senhor e sua equipe, para que a gente possa fazer o melhor possível em benefício daqueles que mais precisam da nossa cidade. Seria isso, nós vamos interromper a sessão para cumprimentar o prefeito e registrar com uma foto oficial aqui na frente com todos os vereadores e logo após o senhor estar liberado para suas atividades. Então, vamos suspender a sessão. Ego Maria. Vereadora Marta fará verificação de quórum. Verificação de quórum. Vereadora Dimar Pozobon, em plenário. Vereadora Anitta Costa Beber. Vereador César Guen, em plenário. Vereador Daniel Diniz, em plenário. Vereadora Doutora Deile, em plenário. Vereador Isaías Romero, em plenário. Vereador Pastor João Chaves, em plenário. Vereador João Caos, em plenário. Vereador Jorge Trindade. Vereador Luciano Guerra, em plenário. Vereador Luiz Carlos Forte, em plenário. Vereador Manuel Badic, em plenário. Vereador Marcelo Bizou, em plenário. Vereadora Marta Zanella, em plenário. Vereador Jorge Trindade, em plenário. Vereador Dr. Ovidio Maier, em plenário. Vereador Paulo Denardim, em plenário. Vereadora Sandra Rebelato, em plenário. Vereador Sérgio Siquim. Vereador Dr. Tavores Fernandes. Vereador Coronel Vargas, em plenário. Vereador Werner Hempel, em plenário. Temos quórum, senhor presidente. Discussão e votação de ata. Ata número 40 de 2016, da sessão plenária ordinária do dia 2 de 8 de 2016. Ata enviada aos gabinetes por e-mail no dia 6 de setembro, às 12 horas. Em votação, os vereadores que concordam pela mesma condição e os que discordam se manifestam de forma diferente. Aprovada por unanimidade dos vereadores presentes. Correspondências recebidas. Então, para conhecimento plenário, comunicado, Ministério da Educação comunicam a liberação de recursos destinados ao Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação no montante de 521 milhões
R$ 521.997. Decreto executivo, através da Prefeitura Municipal, através do Decreto Executivo número 70, de 26 de agosto de 2016. Decreto Executivo também da Prefeitura Municipal, número 53 de 12 de julho de 2016. E a Prefeitura responde aos ofícios dos vereadores e, nessa data, nessa semana, somente a vereadora doutora Deire Silva. Requerimento de vereadores. De vereadores. Pedidos de providências e informações a diversos órgãos do Executivo Municipal dos seguintes vereadores. Vereador Jorge Trindade, vereadora doutora Deire, vereadora Dimar, vereador pastor João Chaves. Não tendo mais nada de informe secretaria, então concluímos os trabalhos, senhor presidente. Então estaremos suspendendo a sessão neste momento para uso da tribuna livre para a entidade Colégio Estadual Manuel Ribas. Assunto: conheça o bairro onde você mora. Oradora Sônia Terezinha dos Santos. Então, a sessão está suspensa para o uso da tribuna livre pelo espaço de 15 minutos. Então, antes do uso da tribuna livre, eu gostaria de todos os colegas aqui na mesa, para nós... Convidar os colegas todos na mesa aqui, rapidamente. Então está liberado o microfone para a tribuna livre. Bom dia a todos. Somos alunos do Colégio Estadual Manuel Ribas e estamos aqui para apresentar uma pesquisa feita nos bairros da cidade. Pelo pouco tempo nos oferecido, vamos apresentar aos senhores os principais problemas que encontramos. Dividimos a cidade em 4 regiões. Primeiramente, eu vou falar sobre a região centro. Ela compreende bairros como a Nossa Senhora de Lourdes, Centro e Nossa Senhora Medianeira. Apesar da região abrigar diversos pontos de atração, como o Moneplaza Shopping, o McDonald's e principalmente o centro da cidade, essa região apresenta inúmeros problemas. Dentre eles, o mais preocupante é a falta de segurança. Esse fato se agrava também pelo fato que a iluminação pública é precária. Outro problema é a precariedade nas ruas e nas calçadas. Estas estão com inúmeros buracos. Aquelas, além de estarem esburacadas, não são asfaltadas ou estão com os asfaltos destruídos, dificultando os transportes tanto de pedestres quanto
de veículos. Ademais, a presença de lixo por toda a parte é recorrente. Além de que, em muitos locais, não há manutenção e ou limpeza, como em praças, em torno de igrejas e locais públicos. Em suma, deve-se investir mais na infraestrutura dos bairros, como a regular manutenção dos locais públicos, ruas, calçadas e postes de iluminação. Bom, vou fazer a apresentação dos principais problemas apontados pelos alunos e também moradores das regiões leste e norte. Mediante a pesquisa, em cada bairro foram destacadas as seguintes falhas: iluminação pública precária, não possui asfaltamento ou está em péssimas condições, assim como as calçadas, que impedem a utilização dos pedestres por estar em estado de má conservação e insuficiência de segurança pública. Nos bairros Cato Rita, Chácara das Flores, Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, Salgado Filho e Camubi. Ou seja, todos os bairros que fizeram parte da nossa pesquisa destacaram os mesmos problemas. Houve também bairros que destacaram problemas com lixo. Os bairros Cato Rita, principalmente na região do cemitério, que também destacou problemas com mato, que incomoda os moradores, os bairros Camubi e Salgado Filho. Problemas com o esgoto também fazem parte da realidade de alguns bairros, seja por estarem a céu aberto ou por conta da rede não atingir todas as localidades, nos bairros Camubi e Chácara das Flores. No bairro Chácara das Flores, há localidades onde a rede de esgoto não atinge. Também foram taxados como problemas a inexistência de áreas de lazer para a população. Nos bairros Chácara das Flores, Nossa Senhora do Perpétuo Socorro e bairro Salgado Filho, que necessita que suas áreas de lazer sejam reparadas. Foram apontados problemas também nos postos de saúde, sejam eles por demoras em agendamentos, falta de médicos ou até mesmo pela inexistência de algum posto de atendimento nessas regiões. Nos bairros Camubi e Chácara das Flores, o bairro Chácara das Flores possui um posto que atende os dois bairros, Chácara das Flores e também Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Mas o problema é a falta de médicos, medicamentos e demora nos agendamentos. Também foram destacados o mesmo problema no bairro Cato Rita e Salgado Filho. O bairro Camubi ainda possui problemas com a falta de paradas de ônibus, além de necessitar de farmácias e unidades de pronto atendimento 24 horas. E o bairro Salgado Filho, além de necessitar de reparos em suas praças, também precisa de reformas em seu ginásio Guarani Atlântico, que, segundo moradores e os próprios alunos, apenas reformas superficiais não serão suficientes, pois o ginásio encontra-se em estado crítico de má conservação. Bom dia, sou representante da região Nordeste de Santa Maria, constituída do bairro Dores, do bairro Presidente João Goulart, do bairro Itararé e do bairro Campestre do Menino Deus. Se nós analisássemos essa região a partir do que vai bem, a gente conseguiria entender que o bairro Dores encontra-se em condições bem melhores que os outros três pesquisados. Mas o aspecto em que eles convergem é em potencial turístico. Potencial turístico, em primeira vista, parece algo superficial e irrelevante, se ele não é visto como agente de desenvolvimento social, cultural e econômico. Santa Maria investe grande capital em festivais e ações culturais que não promovem, que não agregam nada ao empreendedor local e ao cidadão santamariense. Através da nossa pesquisa, a gente conseguiu entender que essa região já contém pontos turísticos, naturais, artificiais e históricos. E todas as tentativas de investimento nesse setor, nessa região, foram para construir novos parques, novos pontos turísticos. E assim normalmente esse tipo de investimento, ele era baseado em exclusão social. Em alguns casos, no ato de desalojar pessoas dos locais onde eles moraram 10, 20, 30 anos, e em outros casos, tratava-se de um investimento de uma região isolada. O nosso grupo de pesquisa encontrou como uma solução viável para esse problema
o investimento em infraestrutura, o investimento para que seja possível chegar nos pontos turísticos que já existem, o investimento para que seja possível permanecer nesses pontos e conhecer eles. Assim, não se trata da construção de algo novo, mas da valorização de algo que já existe e da melhora da infraestrutura para que seja possível conhecer esses pontos e entender que o turismo nessa região ele não é simplesmente um acessório, mas um instrumento de desenvolvimento cultural, social e econômico do santamariense. Obrigada. Bom, a região, vou falar sobre a região sul de Santa Maria. Os bairros pesquisados foram Lourenço e Orlândia. Como em diversas outras regiões da cidade, os principais problemas é a falta de segurança e o asfaltamento. A principal rua do bairro Lourenço, a Adelmo Genro Filho, uma das principais, ela, por onde também o transporte público passa, não há asfaltamento. Além disso, as áreas verdes elas não são regulamentadas e há invasões, sendo essas prejudiciais aos moradores daquela região. Pois além de haver, não haver saneamento básico, que pode trazer doenças e diversos problemas para os moradores, também há os gatos, que podem trazer incêndios. Outro fator preocupante nessa região também é a escola municipal, onde não há distribuição de merenda para os alunos, e há muitos problemas ligados à marginalidade e às drogas. Porque muito se relata pelos moradores que aos arredores da escola há pontos de drogas e distribuição também. Bom, o investimento na segurança, principalmente aos arredores da escola e na infraestrutura do bairro, pode se tornar uma alternativa a ser feita. Obrigado. Bom dia. Primeiramente, falarei do Passo da Areia, do bairro Passo da Areia. Bom, ele é o bairro Passo da Areia, o qual é um dos mais antigos da cidade, ele apresenta muitos problemas na questão da iluminação pública e da segurança. Muito obrigada. E também os moradores relatam que, possivelmente, como não tem iluminação pública, eles facilitam os assaltantes, no caso, né? E também eles relatam que, na questão da segurança, eles não possuem um policiamento adequado. E, para solucionar esse problema, seria, possivelmente, colocar mais autoridades. Mas também não deixamos de relatar que, além disso, essa localidade ela apresenta pontos positivos, como a Praça do Malek, por si só, é um local bem adequado para passeios turísticos, e também o museu, que é o Museu Sonético, que é localizado na Venâncio Aires. E era isso. E pode passar, senhora. Pede para ela passar para outra região. E também temos a região do Distrito de Santo Antão, que é uma região mais afastada, mas ele apresenta problemas na infraestrutura da estrada, que foi realizado um projeto que não foi posto em prática. Ele só foi feito no papel. E isso prejudica muito os moradores, porque é um local que passa muitos caminhões. E também temos a PESME, que é o Presídio Estadual de Santa Maria. É um local que não possui, por exemplo, para quem fica por ali, uma iluminação adequada e muito menos orelhões, coisas assim. Então, isso prejudica bastante os moradores dali. Era isso. Obrigada. Por fim, os nossos agradecimentos. Nós agradecemos a nossa professora de língua portuguesa, Sônia Terezinha, pela ideia de projeto, que nos levou a conhecer diferentes áreas da cidade. A direção da escola, que nos incentivou de uma maneira que outras escolas não incentivariam. Aos cidadãos presentes na Câmara de Vereadores, pelo ato cidadão de poder prestar atenção e nos ouvir. E, por fim, nós terminamos com uma frase.
Onde quer que haja mulheres e homens, há sempre o que fazer, há sempre o que ensinar, há sempre o que aprender. Paulo Freire. Obrigada. Bom dia a todos, eu sou a professora Sônia. Desculpe, eles estavam bem nervosos, né, para apresentar. A cada 4 anos, tem gente que já me viu aqui várias vezes, né, a cada 4 anos eu venho com meus alunos do ensino médio aqui. Eu acho que é um trabalho que deve ser feito, pena que a gente não pôde vir antes, né, já a gente veio bem perto das eleições, gostaria que o prefeito tivesse aqui para ouvir também. Eles fizeram um trabalho, uma pesquisa, que não sei se os assessores de vocês fariam, tá? Desculpe os assessores, né? Mas são 18 bairros muito bem pesquisados, e é um material que eu acho que não poderia deixar de ser colocado em pauta. É muito importante. A gente pode deixar aqui para que vocês tenham cópias. Como eram 18 e a gente não poderia trazer, a gente fez a apresentação lá no colégio, eu levei 3 períodos para que eles apresentassem. Nos deram 15 minutos, não tinha como. Então, eles tentaram reduzir ao máximo. E é muito importante, porque é onde eles vivem, inclusive o menino que fez sobre o distrito de Santo Antão, ele fez sozinho, né? era de lá, não é um bairro, é um distrito, mas... É um material bem rico e eu acho que todos vocês deveriam ter conhecimento disso. Claro que algumas coisas vocês já sabem, mas eu vou dizer aqui. A gente não veio aqui assim só para atrás de promessas. A gente quer providência. Os alunos chegam no colégio atrasados, porque o ônibus não passa no horário, ou não tem ônibus suficiente. Os alunos chegam no colégio embarrados, porque a rua, além de estar toda esburacada, tem poças que dá para pescar na rua, né, de tanto buraco que tem, que é o mínimo. O esgoto corre a céu aberto. A gente sabe também que precisa de uma conscientização da população, não é só aqui, mas a tarefa, eu acho, o que a gente pode fazer, a gente está fazendo, né? Muito importante que eles venham. Agradeço muito, né, o fato deles terem feito isso. A minha disciplina é língua portuguesa, mas em todas as disciplinas a gente tem que pregar a cidadania. Espero daqui a 4 anos estar aqui com menos problemas e mais coisas. Tem N coisas boas aqui. Eles relataram pracinhas que foram feitas ou coisas assim. E tem pracinhas que não têm brinquedos, por exemplo. Né? Mas tem outras coisas boas. Relataram alguns postos de saúde, por exemplo, que o atendimento é bom. Outros, o pessoal fica do lado de fora esperando. Várias coisas. Mas é um trabalho de excelência. Tá? Parabéns a vocês. Obrigada. Obrigada pela atenção. Nós queremos cumprimentar a professora Sônia, por esse trabalho excelente de cidadania com os alunos, e dizer para os alunos que todos os sistemas abordados que vocês trouxeram aqui são pautas das nossas discussões em todas as nossas sessões. Né? Iluminação pública foi o primeiro pedido que nós fizemos para o prefeito, que ele atentasse para esse problema na nossa cidade. Saneamento básico, infraestrutura, violência dos bairros, regulação fundiária, turismo, drogas, as questões das escolas, as estradas do interior, todos esses temas que vocês trouxeram aqui são, nós temos o conhecimento e são pauta das nossas discussões na tribuna de todos os vereadores. Então, vocês fizeram um trabalho de excelência, parabéns pelo trabalho que vocês fizeram, foi muito gratificante e isso é importante porque vai nos fazer com que a gente possa estar mais envolvido e cobrar mais o executivo todas essas pautas que vocês trouxeram. Nós vamos receber esse trabalho que vocês fizeram, nós vamos convidar todos vocês para passar aqui à frente, tirar uma foto com todos os vereadores, vai ser entregue para mim todo esse relatório que vocês fizeram, vou passar para o presidente, e futuramente, com certeza, todos os vereadores vão ter uma cópia desse trabalho dos senhores, e nós vamos estar trabalhando em cima
de todo esse levantamento que vocês fizeram. Vocês fizeram um levantamento excelente, que todos os vereadores aqui podem concordar comigo, porque vocês fizeram um levantamento de todas as regiões da cidade. Os problemas são esses, vocês não trouxeram nada imaginário. Os problemas são esses e ainda tem outros problemas maiores que esses ainda que a nossa cidade tem. E, com certeza, a busca constante de todos os vereadores aqui, a cobrança do Legislativo é para que o Executivo esteja executando todas essas questões. E a nossa busca, às vezes, a nossa luta, ela é diária aqui, e às vezes o Executivo não coloca e não dá muito ouvido, às vezes, ou falta recurso no município para que sejam colocados em, efetivamente todos esses levantamentos que a gente faz. Mas todos nós temos esses conhecimentos, e, mais uma vez, quero frisar o nosso reconhecimento pelo trabalho dos alunos, professora, e que bom que todas as escolas tivessem essa visão de projetar isso nos alunos, que aqui nós temos alunos que, quem sabe, serão futuros homens públicos, que estarão trabalhando, quem sabe, como vereadores, e quem sabe, alguns de vocês poderão ser um prefeito do nosso município. Então, quem sabe, né? Um dia nós somos alunos, passamos pela escola, e não tivemos a oportunidade, quem sabe, que a senhora está dando para os alunos de conhecer a cidade. E nós, como vereadores, precisamos conhecer a cidade de um todo, a gente se esforça para conhecer de um todo a cidade, temos as nossas limitações, mas com certeza esse trabalho dos senhores vai contribuir muito para que a gente consiga desenvolver o nosso mandato e desses problemas que eles sejam realmente, efetivamente conquistados. E quando, quem sabe, os alunos vão observar no futuro aí e ver que muitos desses levantamentos que vocês fizeram, eles serão efetivamente concluídos, e vocês vão ver que houve uma parcela de vocês na construção da nossa cidade. O que nós mais queremos é que a nossa cidade cresça, que a nossa cidade avance e que a nossa cidade se desenvolva. E isso passa por todos nós, com a cidadania da escola, de todo o poder público, de todo cidadão da nossa cidade envolvido na construção de dias melhores para o nosso município. Então, parabéns, professora, nosso reconhecimento para a senhora, para todos os alunos, por todo esse esforço, que com dificuldade fizeram esse levantamento. Então, nós queremos convidar a senhora e todos os alunos, todos os vereadores, para nós tirar uma foto aqui, recebendo esse documento que vocês trazem aqui, e eu estarei passando as mãos do presidente forte depois, e todos os vereadores, com certeza, vão querer uma cópia desse material para estar trabalhando em cima dessas questões. Muito obrigado. Questão de ordem, senhor presidente. Só para título de informação à professora, o nosso regimento interno diz que na tribuna livre é somente 15 minutos. Está no regimento e nós não podemos infringi-lo. Mas na condição de presidente da Comissão de Políticas Públicas, solicito a Vossa Senhoria que a gente convide a professora, tão logo termine o pleito eleitoral, que a gente possa fazer uma reunião em nome da Políticas Públicas, da Comissão de Políticas Públicas, convidando todos os parlamentares para que os alunos apresentem esse trabalho de extrema importância para a nossa cidade. E nós sabemos que agora estamos atravessando um pleito eleitoral que seria difícil reunir todo mundo. Mas tão logo termine pelo menos o primeiro turno do pleito eleitoral, que a professora possa trazer os seus alunos aqui nesta casa e apresentar esse belo trabalho a todos os parlamentares. Certo. Então, vamos convidar os vereadores e os alunos e a professora a passar aqui à frente, nós tiramos uma foto e receber oficial esse trabalho dos senhores em mãos. Thank you.
É uma inclusão na ordem do dia. Autorização de viagem. Autorização de viagem sem ônus para os dias 14 e 21 de setembro de 2016, a cidade de Roma, Itália, para acompanhar a delegação de Santa Maria no ato de beatificação da venerável Elisabetta Sana. Câmara de Vereadores. Protocolo 7283. Não consta o nome do vereador que solicita essa autorização de viagem. Vereadora Sandra Rebelato, então, pede autorização de viagem sem ônus para casa, de 14 a 21 de setembro. Então, os vereadores que concordam, pelo menos que estão, os que discordam, se manifestam de forma diferente. Aprovada por unanimidade dos vereadores presentes nessa casa. Eu vou entrar aqui agora na... Não havendo mais nada a tratar, encerramos a presente sessão e convocamos para a próxima sessão nesse mesmo lugar, no mesmo horário. Um bom dia a todos.